Nothing but the Almighty. Just a little jeans and a pure whitey. She never dream forever be nobody wifey. Yeah. She wanna make a pretty but your heart is a mess. Play you like a villain cause she caught in a way. Tonight I am walking away. 9 to 5 mine and I grind, yeah, yeah. Tonight I might fall in love. Depending on how you hold me, I'm glad that I'm calming down. Can't let no one come control me. Keep dancing and call it love. She fights it by falling slowly. If ever you are in doubt, remember what mama told me. Brown skin girl, your skin just like pearls. Your back against the world, I never trade you for anybody else. A brown skin girl, your skin just like pearls. The best thing in all the world, trade you for anybody else. Pose like a trophy when Naomi's walking. She need an Oscar for that pretty dark skin. Pretty like Lupita when the camera's closing. Drip broke the levy when my Kelly's rolling. I think tonight she might pray her brains. Melanin too dark to throw her shade. She minds her business and winds her waist. Roll like 24K. Okay. Tonight I might fall in love. Depending on how you hold me, I'm glad that I'm calming down. Can't let no one come control me. Keep dancing and call it love. She fighting but falling slowly. If ever you are in doubt, remember what mama told me. Brown skin girl, your skin just like pearls. You're back against the world, I never tried you for anybody else. A brown skin girl, skin just like pearls, the best thing about the world. I never trade you for anybody else. Oh, have you looked in the mirror lately? Wish you could trade eyes with me. There's complexities in complexion, but your skin is glow like diamonds. Dig me like the earth, you be giving birth to everything alive, baby, know your worth. I love everything about you, from your nappy curls to every single curve, your body natural. Same skin that was broken, be the same skin taking over. Most things are the focus view, but when you're in the room, they notice you. Tells your story. Keep dancing, they can't control you. They watching, they all adore you. If ever you are in doubt, remember what mama told you. Brown skin girls, your skin just like pearls. You're back against the world, I never trade you for anybody else. Skin just like pearls, best thing in the world. I never trade you for anybody else singing. Everything you know it. King already, already you know it. My body's sold by the king body. Body gon' shine, bling bling body. Calling all the shots, ring ring body. Crown on your head, got a king body. Don't live the king, you a king, you know it. King already, my baby, you know it. Top everything, everything you know it. King already, already you know it. Shine already, it's time already. Align already, it's time already. Shine already, it's time already. Try to stop it, miss it, no, no, no. Royalty say, don't you, no, no, no. Try to stop it, miss it, go, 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 go. Bubble up and watch it, go, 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 go. Be ruler, be ruler, yeah. Everybody on the conquer, yeah. Every king be stronger, yeah. King, they rule them longer, yeah. Remember who you are, oh.
shots, ring, ring, body. Crown on your head, got a king body. Long live the king, you a king, you know it. King already, my baby, you know it. Top everything, everything, you know it. King already, already, you know it. Shine already, time already. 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 The line already, time already. Shine already, it's time already. The line already, it's time already. Try to stop it, me say no, no, no. Royalty say don't you, no, no, no. Try to stop it, me say go, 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 go. Bubble up and watch it go, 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 go. Oh, diamonds on my fist, fighting demon jaw. Oh, come and rest your head, take your crown off. Oh, woke up in the phone, need to take it slow. Oh, he said I'm moving too fast, need to take it slow. Oh, take it slow, oh, oh. Take it slow, oh, oh. Trying to take my baby home, oh, oh. Take it slow, oh, oh. Remember who you are, oh. Real king always we know. Give a be brave, oh. And show your people my love. You sang my ready, I say you sang my ready. You line not ready, I say you line not ready. Only you got the remedy, I say you got the remedy. Shine your body, shine your body. Be your own king, make nobody come rule your world. Yo, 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 yo. Be your own king, make nobody come rule your world. Nobody come rule your world. Yo, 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 yo. Be your own king, make nobody come rule your world. Long live the king, you a king, you know it. Stop everything, everything, you know it. Show them the way, you know it. You know it, you know it. But you won't open your eyes. I'm all by my cracking. I see a rook of my body. Oh. Tick tock, pretty baby. You can get it back, don't you waste it. To grow from your past, gotta face it. Oh, yeah. You're the king of the kingdom. Oi pessoal, você que já tem 7 pessoas aí, aguardem só uns 2-3 minutinhos ainda que eu tô ajudando a Thaís a tentar entrar, que ela tá com problema de conexão aqui para entrar no primeiro ano, mas é rapidinho, a gente já começa. Chico, mudar, refúgio, fome.
pictures of paradise, saying, rise up to the light in the sky, yeah. Watch the light lift your heart up, burn your flame through the night. Whoa. Agora sim, vamos lá. Agora vamos lá, meus caros. Tivemos uma atrasadinha aí. Aí estava com problema para entrar, mas já resolvemos. E aí, tudo certo? Pouca gente hoje, só 9. E aí, Adriano? Tudo certo, Adriano? É, fazendo, dando as honras de dar sua presença aqui para mim, viu? Beleza aí, professor, tudo certo. É, Adriano, eu acho que eu vou ter que dar um pontinho para Adriano aí e tirar de todos os outros, né? Tranquilo, Augusto, vai pegando aí, depois você assiste no YouTube também. Bom, pessoal, a gente não terminou ainda na aula passada, Aristóteles, né? Então, vamos terminá-lo hoje. Tá? Duas aulas de Platão, duas aulas de Aristóteles. A aula que vem a gente começa Justiça Medieval. Né? Então, vamos lá. Vamos continuar a nossa empreitada aqui. Vou colocar, compartilhar a tela com vocês aqui e vamos lá. Bom, só para recapitular. Vamos recapitular a aula passada.
que a gente fez essa tabela aqui. E a gente já conseguiu entender que no modelo aristotélico há uma oposição, um rompimento com o modelo platônico, em que a justiça, que se encontrava em Platão num plano inato, num plano de natureza, num plano que a ideia de justiça já estava presente em todos os sujeitos, né? Se passa em Aristóteles para um modelo externo ao sujeito, ou seja, não há mais a condição que a justiça é ato natural presente no plano das ideias dos sujeitos. Em Aristóteles, então, ele coloca que a justiça ela está presente na finalidade do ato, ou seja, é na ação e na finalidade da ação que a gente encontra a possibilidade da justiça. Sendo assim, é necessário uma esquematização, né, uma metodologia, uma pedagogia da justiça, para que seja possível contemplar a justiça na finalidade do ato. Para isso, nessa finalidade, o Aristóteles dá para a gente três campos, né, da teoria, da frônesis e da poiese, que assim a gente pode fazer a reflexão do sentido de justiça, né? A ideia como que a gente pode colocar? A ideia da contemplação filosófica da justiça. Depois, na frônesis, que a gente entendeu que isso seria a prática, né? A prática não se trata do ato, mas sim da arrumação da teoria, né, da arrumação da teoria sobre o aspecto palpável da vida, né? Então, a frônesis basicamente é pelo costume, pelas percepções, a gente consegue definir um fundamento real no plano da realidade, a hipótese da justiça. E, por fim, por poieses, já se trata do ato em si, né? O ato em si, ele já participa da estrutura de finalidade. Então, uma teoria da justiça aplicada à realidade pela frônesis pode vir a se tornar ato a partir da poiesis. Sobre essa aula da semana passada, que a gente teve vários conceitos, agora vocês podem fazer as perguntas para a gente prosseguir, né? Alguma questão? Bom, sem manifestações, então a gente prossegue com essas questões. Essa ideia da frônesis, pessoal, dessa prática que a gente está tratando aqui, ela vai ser bem importante para a gente, agora para a gente entender a teoria do ato, né? A teoria do ato virtuoso em Aristóteles, né? Como que a gente consegue fazer uma arrumação desse ato em Aristóteles. Então, prosseguindo aqui, a gente pode entender da seguinte forma, né? A frônesis dessa areté, dessa virtude, né? Lembra que a gente estava chamando a ideia de virtude de areté, né? Esse conceito grego da virtude, né?
O Aristóteles, ele consegue desenvolver um modelo que a prática, ou seja, a visualização do ato, ainda pelo pensamento, né, da virtude, ela tem uma programação, uma formulação que ele vai pensar de uma forma um pouco diferente entre os pontos. Por quê? Em todo pensamento grego, a gente tem a ideia do vício e da virtude como duas posições opostas. Até então, antes de Aristóteles, a gente poderia pensar assim, ou um ato é vicioso ou um ato é virtuoso. Então a gente teria essas duas possibilidades, né, essas duas possibilidades de ato. Ou um ato virtuoso ou um ato vicioso. Bom, porém, em Aristóteles a questão interessante é que, como vocês veem aqui embaixo, ele vai colocar que não a virtude ou o vício, mas ele vai colocar dois extremos de ato. O ato em excesso e o ato em falta. Ou seja, aquele que faz demasiadamente e aquele que faz de menos. O interessante do Aristóteles é que todo esse espectro de atos que se repousam entre o excesso e a falta, não necessariamente o excesso máximo ou a falta máxima, mas toda uma computação de atos dentro do espectro entre o excesso e a falta, ou seja, praticamente todos os nossos atos, são viciosos. É interessante isso, porque o Aristóteles vai apresentar para a gente um conceito que a gente vai poder chamar de prudência ou moderação, né? A prudência e a moderação, ou em outras palavras, a gente coloca como prudência e moderação para a gente conseguir colocar essa palavra, que é a temperança, né? Que é um único ponto possível dentro do espectro total, entre os excessos e as faltas, ou seja, dentro de toda uma gama de atos possíveis, entre o extremo do excesso e o extremo da falta, em um ato de vida, existe um único ponto, o ponto da temperança, que é utilizado a partir da prudência e da moderação, que vai ser encontrado, então, o que a gente pode chamar de virtude. Olha só que interessante. Para Aristóteles, a gente tem 99% de chance de ser vicioso e 1% de chance de ser virtuoso. Porque dentro de todos os atos possíveis, não são só os extremos que se qualificam como vício. O vício, ele está em todo o espectro entre o excesso e a falta. Seria um único ponto ao qual a gente vai chamar aqui de justa medida, da justa medida, do meio termo, né? Que a gente poderia definir então como um ato virtuoso. Todos os demais, todas as demais formas de apreciação do ato vão ser viciosas, né? Isso é muito interessante, pessoal, porque a gente tem duas perspectivas novas que vão estar no pensamento moderno dali para frente, né? A primeira é já um certo, que não era o caso do Aristóteles, mas vai dar lugar, né? Que é uma espécie de, vamos dizer assim, pessimismo, né, quanto à estrutura humana. Primeiro que a gente já está retirando a naturalidade da virtude do ser humano, né? O Aristóteles já não considera mais que a gente tem uma capacidade natural de ser virtuoso. Ele já considera que a nossa virtude só vem da aprendizagem, do costume, da apreensão de um conceito virtuoso, da possibilidade da apreensão do conceito. Essa responsabilidade já é jogada para um ponto de vista sociológico. Ou seja, numa sociedade ruim, uma sociedade mal governada, uma sociedade mal estabelecida, as pessoas dessa sociedade já serão viciosas. Então a gente já tem um primeiro obstáculo em que, para que a pessoa tenha seus atos virtuosos, ela necessita de uma polis virtuosa. Então aqui já tem o primeiro problema.
Segundo problema é que essa pessoa não tem capacidade de, por si, ser virtuosa. O terceiro problema é que, continuando dessa desolação do ser humano, a pessoa ela tem chances muito pequenas no seu ato de conseguir calcular temperadamente, a partir da temperança, ser prudente e moderado para que seu ato possa ser virtuoso. Né? Hoje em dia, o Aristóteles seria um neutrão, né? Porque tudo para ele tem que ser moderado, tem que ser prudente, tem que ser no meio, né? Não pode ser extremo. Quem não tem um amigo Aristóteles, né? Que quando você vai falar um negócio de político, o cara fala assim, não, eu não sou, eu acho errado os extremos. Eu gosto sempre do meio termo. Você já vira para ele e fala assim, tá bom, Neutrão, valeu. O Aristóteles é esse cara, né? O Aristóteles entende que sempre vai haver vício em qualquer alteração, em qualquer mudança, deslocamento do espectro da temperança, do meio termo, dessa justa medida. E para a gente entender isso, bem, por um exemplo que o próprio Aristóteles dá, né, para que a gente entenda que essa justa medida ela tem um quarto problema ainda. Porque, apesar de a polis ser responsável pelo ensino da virtude, apesar de a gente se esforçar para encontrar matematicamente um meio termo, uma justa medida entre todo o espectro da falta e do excesso, que seriam viciosos, ainda tem um quarto problema, que o meio termo, a justa medida, ela varia entre os indivíduos. Então, de fato, para Aristóteles, não há uma naturalidade da justiça. Não há uma questão natural, uma questão intrínseca do ser humano quanto à justiça. Porém, existe uma condição idiossincrática do ser humano. Existe uma condição pessoalística do ser humano. Existe uma personalidade do ser humano. Isso é intrínseco e natural. E graças a essas personalidades humanas, o ato justo vai se deslocar dentro do espectro do excesso da falta de formas diferentes para determinadas pessoas. Ou seja, além de tudo isso, o Aristóteles diz, não há fórmula matemática para que todos ajam de forma justa igualmente. Existe uma necessidade de que esses espectros eles sejam movimentados a partir dessas personalidades individuais. E para a gente entender isso, eu trouxe aqui uma passagem do texto do Aristóteles, do Ética Nicômaco, que eu já coloquei. Caramba, às vezes eu não consigo acessar o chat. Beleza. Que eu já coloquei para vocês lá no AVA, esse livro, que é muito importante a leitura para vocês. Para a gente ler conjuntamente, porque o exemplo que o Aristóteles vai dar aqui vai ser muito prático, muito objetivo para a gente conseguir entender essa justa medida como ato, né? Esse meio termo como ato justo, né? Para a gente entender essa ideia de areté justa. Bom, então vamos fazer a leitura conjuntamente aqui. Com isso, vem a suceder, já o explicamos atrás, mas a seguinte consideração da natureza específica da virtude lançará nova luz sobre o assunto. Em tudo que é contínuo e divisível, pode-se tomar mais, menos ou uma quantidade igual. Isso quer que em termos da própria coisa, quer relativamente a nós. E o igual é um meio termo entre o excesso e a falta. Por meio termo, no objeto, entendo aquilo que é equidistante de ambos os extremos e que é só e o mesmo para todos os homens. E por meio termo relativamente a nós, aqui é a diferença, o que não é nem demasiado, nem demasiadamente pouco. E este não é só um, não é um só e o mesmo para todos.
Por exemplo, se 10 é demais e 2 é pouco, tá? Que é um exemplo matemático para ele, né? Se 10 é demais e 2 é pouco, 6 é o meio termo, considerando em função do objeto, porque ele excede e é excedido por uma quantidade igual. Mas esse número intermediário, de acordo com uma proporção aritmética. Mas o meio termo relativamente a nós não deve ser considerado assim, ou seja, matematicamente. Se 10 libras é demais para determinada pessoa comer e 2 libras é demasiadamente pouco, não se segue daí que o treinador prescreverá 6 libras. Porque isso é talvez demasiado para a pessoa que deve comê-lo ou demasiadamente pouco. Demasiadamente pouco para Milo e demasiadamente para o atleta, principalmente. O mesmo se aplica à corrida e à luta. Assim, um mestre, em qualquer arte, evita o excesso e a falta, buscando o meio termo e escolhendo. O meio termo no objeto, não no objeto, mas relativamente a nós. Olha só que interessante essa passagem. Vamos tentar dissecar ela para ela ficar mais clara para a gente. Vejam só. Para Aristóteles, existe um meio termo aritmético, que ele deixa muito claro. Existe um meio termo matemático, que é aquilo que está entre o excesso e a falta. Entretanto, quando ele diz em justa medida e meio termo relativo a nós, a questão muda. Ele dá um exemplo de um atleta aqui. Imagina um atleta e uma pessoa normal, que se alimentam de determinado modo. O que é pouco e muito para a pessoa normal é diferente do que é pouco e muito para um atleta. Né? Em vez de a gente falar de Milo e de atletas gregos aqui, que eles estão meio ultrapassados já em 2.500 anos, pensa aí num marombado fisiculturista. Pensa aí no Léo Stronda da vida. Né? O cara come 75 vezes por dia ovo com batata doce e frango. Né? Se você começar a comer o que ele come, você não vai ficar fortão. Você vai ficar gordaço, você vai ficar... Você vai ter um excesso de comida no seu corpo. Ué, mas como é possível se para ele dá certo? Para ele dá certo para um desenvolvimento que foi se modificando no corpo dele conforme ele foi alcançando os elementos estéticos de virtude que ele necessitava. Para você vai ser diferente. Certamente o que ele come em um dia como meio termo é muito mais do que seu excesso. Essa é a questão interessante que o Aristóteles... Tá? O exemplo do atleta para Aristóteles é um exemplo muito bom. Porque a quantidade de comida que um atleta come, que você come, vão divergir não só em quantidade, mas sobre o aspecto da virtude para você. O que essa pessoa come, para você, não é nem perto de ser meio termo. Muito provavelmente é excesso. Enquanto para ele é o meio termo encontrado. Ou seja, essa justa medida relativa a nós, ela vai variar de pessoa para pessoa. O que significa dizer que a temperança do ato virtuoso, não pode ser considerada universalmente. O caráter, isso é uma questão que a gente normalmente faz, que a gente tem a tendência de fazer. Isso para Aristóteles é sem fundamento algum, é julgar o caráter do ato de uma pessoa a partir da régua moral própria. Eu imagino que vocês nunca devem ter feito isso, né? Porque vocês são pessoas justas que usam a temperança e a prudência. Mas existem pessoas por aí que não são vocês, que adoram falar mal dos outros. Não sei se já conheceram pessoas assim. Acho difícil, porque nessa sala aqui não vai ter esse problema. Mas existem pessoas que falam muito mal do ato do outro. O problema é que para Aristóteles, quando você, em geral, fala do ato do terceiro, baseado na sua consideração de justa medida.
no seu ato de temperança. E, ao mesmo tempo, você está considerando que a sua medida de ato é a mesma medida de ato do terceiro. Então, a sua necessidade de aplicação do seu ato de temperança ao terceiro é uma imposição de um vício. Porque você está querendo impor o seu meio termo de ato, pelo menos aquele que você julga como correto, a um terceiro. O problema é que o meio termo de ato relativamente a nós, a justa medida do ato, ela não se aplica universalmente a pessoas diferentes. Por que não se aplica diferente a pessoas diferentes? Se aplica diferente a pessoas diferentes. Por quê, pessoal? O ato ético, ou seja, o ato d'areté, o ato de virtude, ele não depende só de resultado. E aqui é o interessante, daquela palavra que a gente viu na aula passada. Ele depende de telos, como conceito grego, finalidade. Assim como a comida do atleta e sua dependem de condições físicas específicas e principalmente vicissitudes e questões específicas daquela pessoa, areté, a virtude, ela depende de um conjunto de condições pessoais de cada indivíduo. Ela depende de um espectro de atos. Quando uma pessoa escolhe por um ato, ela não leva em consideração só o ato em si. Ou seja, esperar um caráter idêntico e universal é desconsiderar justamente a capacidade de temperança. Por quê? Eu tomo um ato X contra alguém. Esse ato, ele, se a nossa busca sobre um ato temperado, por esse meio termo, eu levo em consideração não só o resultado do ato, mas a finalidade dele. E para isso, eu tenho que levar em consideração a minha vivência, as minhas experiências, as minhas designações, né? As minhas relações, os meus sentimentos e as minhas sensações. Não é levado em consideração apenas o ato posto, mas sim levado em consideração o ato em conjunto com as vicissitudes, em conjunto com as experiências pessoais do indivíduo. Ou seja, a finalidade de um ato considerada dentro do espectro da areté de uma pessoa levou em consideração uma imensidão de elementos que não estão considerados para a segunda pessoa. Vejam. Pessoal, imagina só. Imaginem comigo. Imagina um cientista laboratorial, um farmacêutico. Né? Um farmacêutico. A finalidade do ato dele é a eficácia do medicamento, concordam? Eficácia do medicamento. Vamos falar em medicamento eficaz aqui para a gente ter esperança em tomar vacina logo. Né? Esse vai ser o melhor dos nossos exemplos nesse momento, para dar aquele quentinho no coração que todo mundo vai estar imunizado em breve. O farmacêutico, o telos do ato dele é o sucesso, né, a eficácia do medicamento. Agora pense em outro espectro, o envenenador, o assassino, que vai fazer um veneno, né, para colocar no, na comida de alguém. O telos do ato dele é a eficácia do medicamento. Se a gente for considerar de forma universal, o ato do farmacêutico e do envenenador, eles estão no mesmo espectro de finalidade. Ah, mas um a vontade é matar e o outro é salvar. Não. O ato. O ato envolve a finalidade do ato. A finalidade do ato é o objeto em si.
De um lado, você tem eficácia do medicamento, de outro, você tem eficácia do medicamento. Só que a gente não pode considerar que levar em consideração, ou seja, se desenvolver para eficácia do medicamento é o meio termo. Porque as condições que levam esses sujeitos à eficácia do medicamento são diferentes. Outro exemplo. Imagina só. Esse aqui é um pouco mais complexo da gente levar e ela vai ter muito mais a ideia da ética. Imagina uma vendinha, né? Um mercadinho. Nesse mercadinho, ele está num bairro muito pobre, né? Muito pobre. Muito pobre. Então, o dono desse mercadinho, compadecido pela pobreza das pessoas, mas também preocupado com a dele, ou seja, não só dos outros, mas também da dele, ele estabelece uma classe de preços muito baixas, muito perto da inexistência do lucro. Ou seja, aquele lucro mínimo, o qual ele vai ter o retorno mínimo para ter as mesmas condições das pessoas que estão comprando dele. Ele vai tentar favorecer a pessoa que não tem a menor condição de comprar, né? E ele vai favorecer também a ele mesmo para ter condições iguais mínimas de comprar. Entretanto, tem um cara que não gosta dele, o outro cara. E ele vai abrir a venda dele do lado da venda desse cara e vai colocar o preço um pouquinho abaixo ainda, quase sem lucro nenhum, praticamente. Que não daria dinheiro suficiente para ele sustentar. O problema é que ele já tem dinheiro guardado. Então, por isso que ele está fazendo isso. Ele está pegando um tempo ali, vai ficar um tempo praticamente dando de graça os alimentos daquela venda. E, com isso, ele vai falir o inimigo. Se a gente for ver o ato universal isolado, a gente tem dois comércios que estão vendendo bens de consumo a preços muito baixos, o que é bom para a sociedade envolvida. O que é bom para a sociedade envolvida. Porque aquelas pessoas que estão em grande pobreza vão ter mais acesso a bens de consumo. O problema que é os elementos teleológicos do telos, a finalidade desses dois indivíduos, são diferentes. O primeiro, ele tem uma finalidade de busca de meio termo. Ele não quer um lucro exacerbado, ele quer ajudar a comunidade. Então, ele ajuda a comunidade a ponto dele conseguir ter o seu próprio sustento. O outro, ele reduz o preço para aumentar a concorrência. Né? Veja só. Ou vocês acham que a Amazon, né? A Amazon vende mais barato que outras lojas na cidade, dentro da cidade, e te entregam com a Amazon Prime em pouco tempo, porque a Amazon gosta de você. Né? Quem tem comércio aí, provavelmente odeia a Amazon. Né? Porque o cara do comércio local nunca vai conseguir vender no preço que a Amazon vende. Né? Porque senão ele fale. Você acha que a Amazon está sendo boazinha com você, com toda essa tecnologia de entrega em até 24 horas para você? Não, ela está simplesmente destruindo a concorrência por condições diferentes. Vocês conseguem entender isso? O ato é possível a gente determinar pelo resultado dele externo, mas o problema não é o resultado externo. A justa medida, o ato virtuoso, ele está na condição, nas condições elementares de um ato, sob o aspecto jurídico-político do ato, sobre o aspecto ético do ato, sobre todas as condições elementares que envolvem o ato. Até aqui. Dúvidas? Até aqui, dúvidas? Letícia, você está de microfone aberto, você tem dúvida? Não estou te escutando, pelo menos. Eu na esperança aqui que alguém vai ter dúvida, né? Clamando por uma dúvida de alguém. Beleza.
Como de costume, então, agora vamos beber aquela aguinha, 5 minutos, no máximo 5 minutos, só aquela aguinha rápida. Daqui 5 minutos, 10h15, faço a chamada e terminamos a aula na segunda parte, tá? Reflitam, esse intervalinho é com o objetivo de vocês refletirem, pensarem nas suas dúvidas e colocarem em ordem essas ideias, tá? Então, 5 minutinhos, o tempo de uma musiquinha. Vamos fazer a chamadinha aqui, então. Por aqui, então, Aristóteles, aula 2. Não, é diurno, diurno. Cadastrar a aula. Aristóteles, aula 2. Cadastrar. Deixa eu ver então aqui. Ah, o Adriano tá aí. Tá. Ana Beatriz Carvalho tá aí. Ana Beatriz Elias não está aí. Ana Paula, também não vejo aqui. Aran tá aí. O Aran é aluno novo, né, Aran? Falou comigo ontem. Seja bem-vindo. Bruna tá aí. O Augusto tava caindo, né? Vou manter a presença dele, então. Aí. Cláudio não vejo aqui. Eduarda está aí. Felipe, não. Guilherme está aí. Ellen não está aí. Jaqueline também não. Bruna, eu falei. Bruna tá com presença. Tá com presença, Bruna. Larissa não está aí. A Letícia está aí. Ludmila não. Márcia também não. E a Vitória também não. Salvar. Deixa eu ver uma coisa aqui. Perfeito. Ok. Gabriela, não te chamei? Vamos ver, Gabriela. Gabriela. Felipe, Guilherme. Gabriela, você trocou de período? Será? Você estava no noturno e colocou no... Ah, é Camila, né? Tô lendo Gabriela aqui, mas é Camila também. Camila, Gabriela. Camila. Pronto. Beleza. Professor. Oi, Adriano. Deixa eu só falar um negócio pro senhor. O senhor sabe que eu sou do noturno, né? Porém, na sexta-feira eu faço aula de manhã, né?
E aí eu tô com, acho que umas faltinhas lá, mas é porque eu não faço aula à noite, aí só faço só sexta. É verdade, é verdade. Eu acabo esquecendo o seu caso depois, Adriano. Deixa eu já tirar as outras faltas suas aqui, ó. Adriano, Benjamin, presença. E presença. As últimas, né? E já vou cadastrar isso de hoje aqui também, para não esquecer. Uhum. Ah, está. Aula 2. Já vou cadastrar a sua presença hoje também. Deixa eu ver se salvou. Salvou. Eu coloquei já a sua presença, Augusto. Tranquilo. Bom, então tá. Cadê o meu compartilhamento de tela aqui? Aqui. Certo. Próximo. Então, pessoal, vejam só. Como encontrar em Aristóteles, então, a temperança do ato? Bom, a gente tem que fazer um mapeamento da nossa ação. Né? Da nossa ação. É preciso, então, como o Aristóteles acaba mostrando para a gente, que para que a gente possa encontrar, então, o nosso meio termo, a nossa possibilidade de meio termo, é necessário que a gente faça o seguinte. A gente precisa observar que nosso ato, ele é dividido em algumas observações. Né? Basicamente, nosso ato é composto por potência de ato, disposição de caráter e ação. Bom, então vamos tentar observar essas três modalidades que vão compor a sua ação, o seu ato. Né? Vão compor o seu ato. Primeiramente, a gente tem a potência. Né? A potência ela está muito atribuída a uma relação teleológica do telos com o que a gente observou a respeito da teoria. Né? Ou seja, a potência é aquela perspectiva, é aquela fundamentação inicial de vontade. A potência é a vontade inicial de realização do ato. O problema é que a potência ela não tem a capacidade de se distinguir exatamente, ou seja, de se organizar exatamente fora daquilo que já não seja natural. Ou seja, se para Aristóteles não há justiça inata, não há justiça inerente, não há justiça a partir de uma naturalidade da humanidade, a potência é a vontade embrionária, mais verdadeira e natural do ser humano. Que, em geral, ela não consegue ser virtuosa. Ela, na verdade, é quase que animalesca. Né? A sua vontade inicial raramente é o seu ato. Porque a vontade de potência é uma vontade imbuída e munida das suas perspectivas pessoais mais naturais e mais originárias que você pode ter. Por exemplo, se você tem muita raiva de alguém, é seu inimigo declarado, e essa pessoa te ofende diretamente, muito provavelmente a sua potência, a sua vontade de potência inicial, ela vai ter toda uma
estruturação extremamente agressiva. Ou seja, eu sou seu inimigo declarado, seu inimigo direto, te encontro, passo por você na rua, olho para você, aponto para você e te acuso de mau caráter. A sua vontade de potência, ela começa a se apresentar como um ódio, né? E a sua vontade de ato provavelmente passa por me agredir, passa por, quiçá, me matar, né? A sua vontade de potência, ela não é nada ética. Geralmente, para Aristóteles, a gente fala muito assim, ah, eu sou uma pessoa boa, eu nunca faria mal a ninguém. O Aristóteles discorda de você. O Aristóteles diz que lá na sua vontade de potência, toda a sua maldade, toda a sua crueldade estão presentes. Então, sim, em algum momento você tem vontades esdrúxulas com as pessoas, né? É aquela coisa, sabe, pessoal, de que de perto ninguém é muito bom, né? Que quando você conhece uma pessoa, você começa a reconhecer todos os vícios dela, né? Isso, para Aristóteles, está na vontade de potência, né? Ou seja, o que passa na nossa cabeça, até o momento o que sai, depende dessa nossa atribuição de valor social e externo às nossas vontades, né? Geralmente, o que a gente pensa e o que a gente fala tem uma distância muito grande, né? Isso porque a potência, ela é sua vontade pura. O Aristóteles até dá o exemplo da criança, né? E se fala, isso é um exemplo muito claro, né? A criança, ela toma atitudes que não são socialmente aceitas, né? A criança, eu nunca vi uma criança que vira para uma pessoa e fala uma coisa que ofende completamente a pessoa, né? Ou seja, a criança que ouve os pais falando mal de alguém, daí a hora que encontra esse alguém, a criança vira e fala o que os pais falam dessa pessoa, né? Isso é muito comum, né? Por quê? Porque a potência da criança, ela é uma vontade de potência que tem um caminho muito curto até o ato, né? A criança não tem determinados filtros morais que a levam a entender que o ato realizável socialmente não pode nem deve ser o mesmo ato realizável internamente. Agora você imagina, a criança que tem poucas informações sobre o convívio e sociedade, ela está ainda extremamente crua. Vamos falar a verdade, assim, até você parar de fazer cagada, né, até você parar de ser imaturo, pelo menos até ali seus 25 anos, no mínimo, né? Antes dos 25 anos, você não é muito bom das ideias, não. Você sempre ainda é muito criança. Eu sei que muitos de vocês aqui ainda não têm 25 anos. Mas você deve estar pensando agora, nossa, meu professor está falando que eu sou infantil. Pessoal, não me levem a mal. Mas, obviamente, eu estou falando isso, né? Que muito antes dos 25 anos, você faz muita besteira, né? Mas muita besteira. E tem uns ainda que não é nem nos 25. Tem uns ainda que arrastam essa imaturidade aí para muito mais além dos 25 anos, né? Isso daí, a vontade de potência, tem muita gente que tem uma vontade de potência muito aflorada, né? O reforço positivo, né? Sabe, a criança do século 21, que foi educada no reforço positivo dos pais, né? Acaba tendo muita vontade de potência, né? E pouca disposição de caráter. Essa vontade de potência, ela é inata. Porque se a criança, que não tem convívio social e não sabe de política, não política partidária, pessoal, política sobre convivência na polis, sobre convivência em sociedade. Todos nós somos políticos, né? Nossa forma de convivência em sociedade, ela vem dessa ideia de polis, de como a gente se comporta em relação à sociedade. Isso do lado bom e do lado ruim, né? De um lado bom da nossa percepção de mundo e do lado ruim que a gente começa a utilizar os próprios conceitos de sociedade para ao nosso favor, né? Então a gente acaba tendo uma educação que nos leva a controlar nossos atos, a perverter os nossos pensamentos para que a gente possa ter um convívio decente em sociedade. A criança que não tem isso, ela já tem atos bem reprováveis, né? A gente fica até assustado às vezes com os atos das crianças. Agora imagina você aí, 20 e poucos anos de idade,
que já tem muita noção da sociedade, se você tiver só vontade e potência, você é muito mais cruel do que uma criança, né? Imagina um adulto já mais velho, lá pelos seus 50 e tantos anos, se ele tiver só vontade de potência, depois de uma vivência em 50 anos de vida, pô, seus atos não vão ser nada agradáveis, né? Vão ser atos, ao contrário, muito complicados, né? Por isso que a vontade de potência, ela passa por uma disposição de caráter. Caráter, pessoal, é uma palavra que a gente usa muito, né? O cara é sem caráter. Ninguém é sem caráter. Todo mundo tem disposição de caráter. O caráter é um juízo de valor atribuído à vontade, né? O caráter é um juízo de valor. O caráter é uma aprendizagem, um costume, um filtro que nos leva a perceber que nossos atos têm impacto e efeito dependendo do nosso posicionamento social, dependendo do nosso posicionamento social. Correto? Sendo assim, a disposição de caráter, por Aristóteles, é aquilo que prova que não há naturalidade, né, no ato, mas sim ethos. Ethos. O que é ethos? Costume, hábito. A disposição de caráter é nosso hábito, é nosso costume de percepção externa, de percepção de como nossas falas e como os nossos atos são recebidos em sociedade. Uma pessoa explosiva, por exemplo, ela vai ter muita dificuldade de recepção social, não por falta de caráter, mas porque a disposição de caráter dela, o juízo de valor atribuído ao ato, a vontade dela, ela vai ter menos filtros de impacto social do que uma pessoa extremamente controlada. Ou seja, isso faz parte de uma aprendizagem de como jogar o jogo social, né? O ethos, que lembra muito a palavra ética, né? O ethos em grego, que significa costume, hábito. Não é um costume ou um hábito natural. Não. É a percepção dos resultados da sua vontade de potência na modalidade externa. A vontade de potência, quando ela é externalizada, ela se torna um elemento de efeitos. E ao longo do tempo, ao longo da nossa vida, a disposição de caráter, ela vai ficando, virando um hábito, ela vai se habituando com o costume social de tal forma que a gente começa a agir quase que naturalmente de acordo com a disposição de caráter, e esquecendo e abandonando cada vez mais a nossa vontade de potência. Porque aquilo vira tão costumeiro que nosso hábito vem a vontade de potência, ela já se converte em disposição de caráter automaticamente. Essa é a nossa vida adulta. Muitos atos que a gente tem, eles já nem são mais perceptíveis na potência, porque ao vir a vontade, ele já se converte nesse filtro moral que é a disposição de caráter, né? Por isso que às vezes a gente explode. Por isso que às vezes a gente explode. Porque a gente esquece que na nossa vontade de potência existe uma vontade diferente daquilo que o nosso filtro moral, a nossa disposição de caráter, diz para a gente fazer. Esse juízo de valor que a gente se habituou, repetiu, exercitou em sociedade de acordo com as respostas sociais externas que a gente teve sobre os efeitos dos nossos atos, se tornam quase que naturais, mas não naturais, mas quase que naturais, porque a gente se esquece que existe uma potência anterior àquilo. A gente, inclusive, às vezes nega essa potência. E é justamente nessa disposição de caráter que existe o espectro da virtude e do vício, né? Ou seja, uma chance muito maior de ser vicioso e uma tentativa de cálculo sobre qual seria o ato mais virtuoso, né? Porque com a disposição de caráter, o próximo passo é a ação, né? A ação é uma reprodução da disposição de caráter. Por isso que a disposição de caráter está no plano da frônesis, está no plano da prática. E o ato em si, a ação em si, a ação teleológica, ela está no campo da poiese, né? Essa disposição de caráter,
pro Aristóteles, ela tem que ser, já que ela é resultado de um exercício, de um ethos, de um hábito, né? Existe a necessidade dela ser habituada a encontrar justamente o meio termo. Esse meio termo não universal, mas para que o nosso meio termo possa ser bem encontrado pela disposição de caráter, há uma necessidade muito importante dentro da filosofia aristotélica do nosso conhecimento de potência. Por quê, pessoal? Como a gente falou, a justa medida, o meio termo relativo a nós, ela não pode ser, ele não pode ser universal, justamente porque ele passa por inúmeras condições pessoais que diferem de pessoa para pessoa. Portanto, se há potência, essa potência deve ser conhecida para que a gente possa, na disposição de caráter, encontrar o meio termo entre os excessos e as faltas, né? Se uma pessoa me xinga na rua e a minha potência é bater nela, isso é excesso. Agora, se eu faço uma negação da potência, me calo e não falo nada, isso é falta, né? Então a potência não pode ser socialmente nem realizada sem disposição de caráter e nem negada pela disposição de caráter. Quem não conhece pessoas aí totalmente reprimidas, que reprimem todas as suas potências? Uma hora ou outra essa pessoa explode. Pessoas muito reprimidas uma hora explodem. Isso é normal. Agora vejam. A partir disso, o Aristóteles ele diz, é necessário que a gente conheça e tenha coragem de conhecer a nossa própria potência. Porque a nossa tendência é, como a disposição de caráter é algo que quase acaba sendo ao longo da nossa vida quase que natural, né? Um hábito que faz a gente até esquecer a nossa potência, isso gera um efeito de mau julgamento do ato. Porque a gente leva em consideração quase como uma universalização do ato. A gente não para pensar nas condições da nossa potência para poder procurar o meio termo do ato. Então, é necessário, quase como a quem faz terapia e vê muito isso, que a gente encontrar os nossos próprios vícios, nossos próprios traumas, é isso que deve se fazer para Aristóteles. Além de você tem que ter uma educação da polis, né, um costume da polis que te leve a bons julgamentos de disposição de caráter, é necessário que você conheça e reflita a fundo sobre a sua potência para que você conheça as condições que te levam àquela vontade de potência. Para partir daquelas condições, você ter um bom juízo de disposição de caráter. E assim tornar não um hábito a disposição de caráter em si, mas sim o hábito, o ethos, ele vai ser de julgamento da potência, de todas as condições de potência. Dessa forma, dando grandes chances para o ato em si ser virtuoso. Quem não está entendendo? Agora é a hora das perguntas. Agora é a hora das perguntas. Botão Music. Podem ir pensando as perguntas de vocês aí, pessoal. Não, as pessoas estão muito desanimadas. Vamos se animar aí. Sexta-feira de manhã, pô. Fica novo livro. Eu aprovo, gente, pegou. Bom, não havendo dúvidas, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver quem foi aqui, a Larissa. É que não tá aparecendo seu nome aqui pra mim, peraí. Larissa, tá? Vamos colocar aqui. Larissa.
Pronto, Larissa. Presença colocada. Sendo assim, sem haver mais dúvidas, o que eu faço hoje, então, com vocês encerrar nossa aula atual, é... Pode salvar. Bom, a gente encerra por hoje, então. Aula que vem, a gente entra em medievalidade. É, a aula que vem vai ser uma aula diferente para falar de justiça, porque uma das nossas referências bibliográficas vai ser o Novo Testamento. E não vai ser um culto nem uma missa. Vai ser do ponto de vista filosófico. Então, semana que vem eu espero vocês. É, boa semana e até lá.